Fala aí, galera, que é o Terry. Estou aqui novamente num jogo de terror. Eu não sei por que eu tô fazendo isso. Na verdade eu sei. É porque muitas pessoas reclamaram que nesses dois últimos dias de Hello Dead eu não botei jogo de terror. Terror extremo, né? As pessoas querem terror extremo, querem ver eu morrer! Então eu resolvi trazer um jogo que se chama Lulabi. Ou Lulab. Só que dessa vez vai ser muito intenso o terror. Porque eu vou apagar essa luz. E vai ficar assim. Você tá me enxergando? Não, mas foda-se também, porque eu tô morrendo de medo nesse escuro. Só tem uma luz ali, porque se não tivesse aquela luz, vocês não iam ver nem, pelo menos, essa parte do meu rosto aqui, ó. Então tá, vamos começar. Me disseram que esse jogo é parecido com Among the Sleep, que é aquele joguinho de bebê e tal, que eu fiz uma série, inclusive. Vai sair uma DLC e eu vou gravar. Essa semana ainda. Vai sair hoje e eu vou gravar pra amanhã. Meu Deus, dois vídeos de terror seguidos, talvez. A missão desse jogo não existe, tá? Pesquisei no site, não tem. Então, assim, só me disse que eu tenho que fazer o bebê parar de chorar, né? Tá, dá pra clicar no bebê. Ah, bebezinho. Ah, ele parou, parece o menino Jesus, olha. Olha como, ele parece mesmo. Nossa, o bebê parece um boneco de porcelana, não. Baby! Baby, you lighten my heart like nobody else! Não, tô clicando em tudo aqui. What gonna do? What gonna... Alright! Meu Deus do céu, eu tenho que fazer alguma coisa. Ah, tá, não, tava escrito que eu não consigo interagir com nada se o bebê tiver na minha... Ah, abriu. Ufa, mas fica aí, bebê. Eu vou procurar lugares pra ir e depois eu falo com você, my baby. Essa porta tá aberta, cara. What? Meu filho morreu queimado. Não. Inadmissível. Sou a mãe desnaturada. Olha aqui. Nem teta pra dar pra ele eu tenho. Ou tem. Bom, agora eu já sei o que tem que fazer. Espera só um minutinho. Cadê babá pra esse moleque? Cadê babá pra esse moleque? Eu sei que essa porta abre. Então, pera lá. Vou pegar. Ah, um beijinho da mamãe. Pronto, bonitinho. Tá, vamos investigar esse quarto aqui. Se tiver jumpscare, eu vou chorar. Jumpscare é aquele susto pulo. Ah! Então, eu vou chorar. Deixe-me ver. Ah, tem uma carta aqui. Provavelmente eu tenho que ler essa carta. Só que essa porra tá no meu braço! Não, porra não, desculpa. Porra, teoricamente, né, gente? Porque agora é um bebezinho bonitinho. Tá, eu vou deixar ele ali bem rápido e voltar bem rápido pra pegar e ler aquele papel bem rápido. De forma bem rápida. Então fica aí, moleque. Ou menina, eu não sei. Ele tá de azul, então deve ser moleque. Nome vai ser Ariano. Por que Ariano? Quê? Por que sim? Dear Bradley. Ah, pena que eu não vou entender. Por quê? Porque tá em inglês. Eu sou idiota no inglês. Sou idiota. Tá, não posso perder tempo aqui tentando entender, sendo que tem uma fumaça do demônio tentando pegar meu filho. Ariano. A mamãe tá aqui. Mamateta aqui. Mama aqui. Mamateta aqui da mamãe. Aqui, ó. Não, mamãe não pode ficar com tesão, porque é só o meu filho, né, gente? Então, tipo, só faltava ter como ligar o PC. Ah, não. Eu tenho que deixar o Ariano lá de novo pra ligar o PC. Gente, não é só colocar o bebê aqui e mexer aqui? Ó, pronto, tô mexendo no PC. Caralho, qual a dificuldade? Como chama essa mãe puta aqui? Sou eu, no caso. Tá, mamãe. Mamãe vai gravar um gameplay rápido. Aqui. Cadê o gameplay? Cadê? Porra, não tem bateria. Ai, cara. Ah, já entendi. Então, como... Como que põe pra carregar essa bosta? Pera. Dá tempo. Eu acho que dá tempo de eu fazer alguma coisa. Jesus, filho! Pegou! Mamãe pegou. Calma. Vai embora. Onde que eu posso procurar carregador do notebook? Bom, deixa eu ver aqui, não é? Aqui, ó. Aqui tem uma tomada. E cadê o cabo? Gente, tem que ter cabo.
Alright! Essa porta abriu por quê? Qual foi o motivo dessa porta abrir? Agora eu tô com medo, tô pensando em ter ladrão aqui na minha casa. Não. Tudo menos ladrão, gente. Capeta abelha, agora ladrão. Ladrão não dá. Ladrão não rola. Sério. Mas pera, tinha que ter tipo um bercinho aqui pra colocar meu filho, né? Ou então no sofá. Qual o problema de colocar no sofá? Oh my god. Tem outra carta aqui. E aqui é a lavanderia. Ou a cozinha. Sei lá, tudo junto. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus! O quê? Tem alguma coisa ligada? What? Ah, tá! Aonde o bebê. Aonde o gato mija, né? Vou colocar o bebê. Ok. Sem problemas. No problems. No problems. Mas, tipo, a fumaça vem da onde agora? Hã? A fumaça vem do mesmo lugar. Tudo bem. Pelo menos eu tenho mais tempo agora pra fazer algo. Não abre, não abre. Só essa carta aqui. Honey, despair keys, the safe code, my laptop. Tá. Mamãe tá aqui. Mamãe tá aqui. Aqui, o carregador. Ufa. Tá, vem, filho. Vamos subir lá com a mamãe. Não, na verdade. É, na verdade sim. Vamos subir lá com a mamãe. Porque a mamãe vai mexer no computador do seu pai. Ah, seu pai tá me. Aqui, um quadro deles três. Que coisa mais linda, que coisa mais bonita. Bonito. Família bonita, certo? E foi. Meu Deus do céu. Tá. Windows 95? What? Falaram que esse jogo é de 90. Ah, exatamente. Esse jogo é de 95. Então se você for parar pra pensar, acho que o Windows não poderia ser Windows 93, né, no caso. Então tá, eu tenho que colocar. Pera! LOL, é LOL! Tipo, então aqui tá dizendo que a chave, né, ou seja, o código do laptop tá no cofre. Então, o jogo crasha. Ah, por que abriu o Photoshop? Ei, pode abrir tudo, sabe? Pode abrir Skype, pode abrir o Google Chrome. Mas por que foi abrir o Photo? Tipo, aonde fica? Ah, já sei. O cofre geralmente fica atrás dos quadros, né? Então é isso que eu vou fazer. Eu vou olhar todos os quadros um por um, sem faltar nenhum. Pra ver. Olha, rimou até. Pra ver se eu acho. Tá aqui? Não. Tá aqui? Não. Tá ali? Não. E aqui, talvez? Deixa eu ver. Aqui? Aqui! Puta que pariu! Eu sou muito ladrão. Sou muito ladrão, cuidado. Sua casa pode ser a próxima. Bom, ali também tava escrito que a chave do cofre tava no laptop dele. But tem senha também no laptop dele. E aí? Ah, já sei. Naquela folha que tava na gaveta deve ter o código do laptop. Der! Qual que é o nome do bebê? Qual que é o nome do mamãe? Qual que é o nome do bebê? Qual que é o seu nome, puto? Qual? Fala aí! Fala pro tio! Qual que é o nome do... Oh, que bonito, olha! Fala o nome, senão eu vou pegar uma faca e vou enfiar bem no seu estômago, eu vou! Não funciona. Não fala? Ele não fala! Então, assim, os nomes que aparecem aqui são... deixa eu ver... Kate, ok. Não, tá errado. Então, tem também. Bradley. Ah, não cabe. Puta. Ih, caralho. Então cancela e volta. Foda que não volta. Não volta. Oscar vai. Olha, se não for Oscar, pelo que eu tô vendo aqui, é Sam. Eu acho que é Sam, porque tem um S aqui, né? Então tá, vou lá. Nossa, cara, acho que se der errado agora, eu vou desistir, porque eu tô cansado. A oitava vez já que eu recomeço esse jogo. De bosta! Então aqui, vamos primeiro colocar Sam, que é o que eu acho que faz mais sentido. Sam, ok. Ah, tá errado. Então é Oscar. Ok. Tá errado também. Então, cansei.
Juro, juro que eu cansei. Porque não sai daqui, ó. Ó, não sai. E eu fico puto, eu tenho que ficar recomeçando toda hora. Ih, chega, chega. Não, não, não. Se você quiser jogar... Foda-se. Bom, então como eu não terminei o objetivo, eu nem peço like. Eu só peço que você me entenda, porque eu não tô aguentando mais. Só faz uns 40 minutos que eu tô gravando isso, tá? Só isso aí mesmo. Inscreva-se agora, não gasta nenhum dinheiro, nem pode que você pensa para sempre, eu te quero, é no bem, se inscreve, não faz sem dar em você, meu Deus, se inscreve, não gasta nenhum dinheiro, nem pode que você pensa para sempre, eu te quero, é no bem, se inscreve, não faz sem dar um favorito, e tô, segue, te amo, beijo, meu nome é Aline, tá?